e um set de pratos com alta tecnologia, performance, para você tocar no seu apartamento. As ferramentas e os materiais que vocês vão utilizar são um estilete, uma tesoura de tecido, uma lixa e o principal que é vendido em casas de EVA são esses tatames de 1 metro de comprimento por 1 metro de largura, que vendem de 10, 20, 30 ou 40 milímetros de espessura. Nesse projeto vamos utilizar 2 tatames de EVA de 10 milímetros de espessura. Com os materiais em mãos, vamos ao trabalho. Como fazer o furo central? Você vai colocar o EVA junto ao prato dessa forma aqui e vai ajustar manualmente. Vai virar o prato de ponta cabeça e vai colocar no pedestal. Depois disso você vai pressionar até que faça uma marcação bem no centro. Após isso, com o estilete, você vai estar fazendo um furo na marcação que você fez. Após isso, você vai pegar o prato e colocar na posição normal e vai colocar onde você fez o furo e vai pressionar até que ele passe assim, dessa forma. Só toma cuidado para não ficar com o olho muito perto e não se machucar ou dar um self-fatality. Querem saber como fiz o projeto da bateria completa? É nesse vídeo aqui, ó. Espero que tenha ajudado algum baterista e até o próximo vídeo.